Fala pessoal, sejam bem-vindos aqui mais uma aulinha do Dialogue Flow. Hoje essa aula foi pedida por um amigo aqui da comunidade aqui da nossa área de membros. Vamos fazer o seguinte, para iniciar, eu vou criando uma intent. Nós vamos criar uma intent de acordo com a criação, eu vou explicando. Nós vamos criar a primeira intent. O nome dela vai ser pedido. Vou fazer só pedido. Nós vamos utilizar uma pizzaria. Então eu posso botar aqui pedido pizzaria. Desculpe aí o som da obra aí ao lado aqui. Nós temos um material de construção ao lado. Pedido pizzaria. Ok, nas frases de treinamento nós vamos inserir pedido. Quero fazer o pedido. Quero fazer pedido. Posso pedir. Ok, essas quatro frases de treinamento. Aqui em resposta, eu vou iniciar aqui, mas depois a gente termina a resposta. Aqui eu vou inserir seu pedido é dois pontos e depois a gente termina. Vou salvar. O que que nós precisamos fazer para que quando a pessoa digite o sabor, o tamanho da pizza, o agente responda com aquele pedido da pessoa pronto. Seu pedido é pizza tal, tamanho tal, refrigerante tal, é para receber em casa, vai vir buscar, para ele receber ali aquela resposta do pedido dela. O que que a gente precisa fazer? Eu fiz aqui no bloco de notas, aqui nós vamos utilizar a pizzaria. Como parâmetro nós temos sabor e tamanho. Dentro de sabor, nós vamos ter as entidades com valores portuguesa, calabresa, quatro queijos, etc e tal. E de acordo com a sua pizzaria, se tiver 30 sabores aqui, você vai configurar aqui, você vai digitar todos os seus 30 sabores. E tamanho, mesma coisa, pequena, média, grande, gigante. Se você tiver outros na sua cidade, outros tamanhos, você vai inserir aqui. Então, como que nós fazemos isso? Nós vamos vir aqui em Entidades, Create Entity. Nós vamos criar a primeira entidade e vamos dar o nome para ela. Vamos dar o nome para da entidade sabor e vamos dar os sabores aqui: portuguesa, quatro queijos e botar aqui provolone. Só esses três. Aqui ao lado você pode adicionar o substantivo. Aqui ao lado você pode adicionar os sinônimos, que a pessoa, caso tenha alguns outros sinônimos desse tipo de queijo, um exemplo pequeno, você pode utilizar pequi. Tá bom? Você pode utilizar os sinônimos, digitar aqui ao lado. Então vamos lá, adicionei aqui os três sabores, vou salvar. Vou criar outra entidade para tamanho, para o tamanho da pizza. Eu clico em entidades, criar entidade. Vou dar um nome aqui também, tamanho. Vou adicionar aqui pequeno, pequena, média, grande. Você pode adicionar os valores que você quiser aí. Vamos dar em salvar. Então nós temos aqui, recapitulando, nós criamos uma entidade com o nome de pedido pizzaria e duas entidades com os valores sabor, com os parâmetros sabor e tamanho. Dentro de sabor e tamanho tem os valores relacionados. Vamos voltar lá agora em pedido pizzaria. O que que nós temos que fazer agora? Nós temos que fazer com que o agente pergunte à pessoa qual sabor que ela quer e qual tamanho que ela quer. Claro, você pode utilizar para qualquer outro tema que você quiser perguntar. Se ela vai buscar, se é para entregar em casa, se é cartão ou dinheiro. Isso aí você usa essa base que eu estou explicando aqui para criar as outras. Então, como que nós vamos fazer para que essa pessoa, para que o agente peça a essa pessoa esses itens? Nós vamos vir aqui em Action Parameters, clica aqui. Em parameter name, nós vamos dar o nome do parâmetro. Então vamos iniciar aqui com sabor. Em entidade, nós temos que escolher aqui arroba sys. Eu vou colocar aqui arroba sys n, que aí a pessoa pode digitar qualquer valor, nome ou letra, número ou letra. Em valor, aqui eu vou adicionar, mas depois eu explico por quê. O que que significa isso aqui? Eu vou adicionar o valor sabor aqui. E aqui em prompt, se você vai definir a pergunta que vai ser feita, que a gente vai fazer a pessoa para depois ela retornar com o valor que a pessoa digitou. Se a pessoa digitou P, o agente vai retornar depois seu pedido foi uma pizza P.
correto? Então vamos digitar aqui, digite o sabor desejado. Digite sabor desejado. Eu vou pular uma linha aqui com Shift e Enter e vou, você pode fazer isso aqui ou não, mas eu vou setar aqui os sabores de pizza que tem, que a pessoa pode digitar outro valor e o fallback vai entrar em ação. Então, como tem só três sabores, eu vou setar aqui. Então tá. Digite sabor desejado: portuguesa, calabresa, quatro queijos. Vou vir aqui em close. Então ele já marcou aqui. Ele já está com o texto adicionado aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou adicionar outro parâmetro, que eu quero um parâmetro para tamanho. Então vem aqui, digito tamanho. Aqui na entidade a mesma coisa. Cisn. Você pode adicionar qualquer entidade que você quiser, ou só número, ou só texto, no telefone, e-mail. Aqui em valor eu vou digitar a mesma coisa aqui em tamanho. Em valor. Essa entidade aqui é uma variável, como se fosse uma variável, eu posso chamar ela por esse nome aqui. E aqui eu vou definir também qual o tamanho da pizza. Qual o tamanho da pizza? Aí eu posso botar aqui, ó, pequena, média e grande. Então nós temos aqui outra entidade. Nós temos aqui os parâmetros sabor e tamanho. Nós criamos uma entidade para sabor e para tamanho. E dentro de sabor e tamanho nós adicionamos os itens, os valores. O que é que nós temos que fazer agora? Agora eu vou utilizar aqui, ó. Eu pulo aqui uma linha e eu digo, seu pedido é. Agora eu vou utilizar esses valores aqui. Para sabor, seu pedido é pizza, sabor. Aí eu uso aquele valor ali, sabor, que o que a pessoa digitar aqui, ele vai responder aqui. Vírgula e tamanho, no valor tamanho. Eu boto um ponto aqui. Pedido encaminhado para a cozinha. Então, nós temos aqui, eu vou salvar. Criamos uma intent, depois duas entidades com o valor sabor e tamanho. E adicionamos aqui as respostas, as respostas, textos de resposta, o valor que vai ser retornado para a pessoa com os dados digitados, que vai ser o pedido e o tamanho. Vamos salvar e vamos fazer o teste.